Vamos tirar essas armas só, Yuri? Isso, É. fica aí, fica aí. Não aparece muito, até se esconde um pouquinho mais. Aí, vai. Beleza, Yuri. Vai tirando, eles estão indo pra Beleza, você! Yuri. Eles estão indo pra você! Beleza, Eles estão indo Yuri. pra você! Agora vai! Beleza, Yuri. Caramba, você ganhou o Tenta jogo. defusar por mim só! Só tenta Beleza, defusar por Yuri. Não mim! tem Ah, não, AK, guarda AK, velho. guarda AK, Eles não têm AK, mano. velho. É quatro Ele caras fez sem muito AK, God, mano. velho. É quatro caras sem AK. Se eles quiserem ter utilitária, é quatro caras de galhar no último round, velho. Que beleza, Yuri. Eu falo, Tigrão. É peça até demais que esse time da Fúria tem, mano. Aí jogou DM, né? Aí jogou DM. Olha lá, vai ter quatro caras de galhar. Na verdade, são três de galhar e um de MAC-10. Hide Skins. O grupo para comprar e vender skins de CSGO. Compre mais barato e venda por um valor justo. Hide Skins. Sua skin tem valor.